Aí, rapaziada, a diferença das duas Phaser aí, ó. Uma é 250, essa aqui. E a outra ali é 150 FZ15, ó. Olha a diferença aí do tanque. A FZ15 ali, ó, bem encorpada, o tanque dela. Isso aqui é a Phaser 250. E olha só aí, ó, a 150. Traseira é quase igual, tá? O escapamento da 150 ficou bem encorpado também, ó. Ali a carenagem ali é diferente da Phaser 250. Olha o tamanho do motor, desce aqui, ó. 100 cilindradas aí de diferença a mais, né? Aí, ó, nesse ângulo aqui. Pessoal, a Phaser 150 é bem mais encorpada aqui, ó. O tanque, ó, eu prefiro bem mais esse desenho do que o da 250 ali, ó. Tá vendo que ali ficou muito assim, ficou muito reto, não ficou encorpado igual esse aqui, ó. Eu preferi bem mais esse estilo aqui da 150, viu, pessoal? Bom, agora vamos filmar ali a frente, pra vocês verem a diferença. Bom. Desce aqui. E tá aí, pessoal. Filmei aí pra vocês um pouco aí dos detalhes da diferença aí da Phaser 250 pra Phaser 150.